Salve, salve, gamers! Está tudo sussa com vocês? Eu, o gamer Gui Schuder, agora vou jogar o game Retro Alien, que a maioria de nós brasileiros, incluindo eu, temos o costume de dizer Alien. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Esse jogo é uma espécie de come-come com os aliens. Tem que comer esses traços para poder avançar de estágio. Pronto. Agora como posso atacar, né? Comer os aliens. Toma. E esses bagulhos que eu posso pegar, galera? Eles ficam... Ai! Caminhado! Sai de mim! Eles ficam se alternando. Agora apareceu aqui, ó. Vem. Toma. Eu posso, galera, também espantar os aliens. Usando isso aqui, ó. Olha lá. Ai, sai de mim. Apareceu outro aqui. Bora avançar de estágio. Ai, agora essa parte aqui, galera, tem um tempo. Eu tenho que passar por aqui. Rapidinho. Não sei se eu vou conseguir. Opa, consegui. Peguei lá uma ervinha. Se é que uma ervinha, não sei. Sai de mim, alien. Tá vendo, galera? É o costume que eu tenho de falar alien e não alien. Toma. Aí, vamos me cercar. Ai! Eu usei, parei de usar. Espécie de um fogo, sei lá. Que o personagem usa. Vem, toma. Só faltam aqueles lá em cima. Vai rapidinho. Opa, ganhei uma vida. Ai, para aí. Vai, vai, vai. Fui. Consegui de novo. Ai, estão vindo atrás de mim. Despistei eles. Ai, vou me cercar. Oi, caminhado. Toma. Vem cá, fuja de mim não. Toma. Opa, apareci na frente do alien. É o costume, galera, que eu tenho de falar alien e não alien. Toma. Ai, deixei pegar lá em cima pontos. Ai, não sei se acabar o efeito do bagulho, mas preferi não ir até ele. Ai, são mais rápidos. Ai, encostei o cabeção no alien. Dessa vez não consegui. Não, não. Vou pra ele não. Agora eu vou. Ai, apareceu lá a ponte. Ai, quase. Quase que me empanhou. Ai, sai daqui. Sai de mim. Vai pra lá, bichano. Ai, vou me cercar. Vai aparecer atrás do alien. Ai, vou me cercar. Ai! Ai! Quase que o outro desceu ali. Se ele descesse, teria encostado em mim. Teria me pego. Vem cá. Toma. Ai, não. Sai daqui. Deixa eu avançar de estágio. Avancei. Ai! Fiquei cercado. Não tinha como subir nem descer. Ai, eles estão mais rápidos ainda. Olha lá. Os aliens estão loucos. Estão doidões. Toma. Ai, tomei. Ai, galera, finalmente perdi a primeira vida. Ai, sai daqui. Sai. Sai, doidões.
Nem no pé. Ai, caminhado. Ai, pensei que ele ia vir pra cá. Ai, voltou. Sai. Olha lá, pontos. Deixa eu ver se eu consigo pegar esses pontos. Eu acho que são pontos, nem vi. Se os pontos aumentam pra ver se de fato são pontos mesmo ou não. Vem cá. Toma. Avancei de novo. Ai, estou rápido. Ui. Ai, ai, pegou meu pé, safado. Lá também os aliens ficam mais rápidos. Toma. Pensei que o outro ali. Fiquei na dúvida se subia ou descia. Porque o outro ameaçou vir na minha direção. Ai, vem me pegar. Ai. Quase que ele me pegou. Agora ele deu no pé. Fugiu. Ai, vai dizer que eu morri. Morri. Passou efeito do bagulho. Eu morri. Que absurdo. Ai, não. Sai daqui. Não tem mais bagulho pra poder pegar, não. Não tem como ficar mais invencível, não. Que bagaça. Avança lá onde está, isso. Ai, estão rapidões. Ai, fiquei doido aqui. Não sabia se, galera, se eu subia ou se eu descia. Ai, estão bem mais rápidos. Já passei de 20 mil de pontos. Em pontos, melhor dizendo. Ai, caminhado. Ai, me cerca, não. Não, desceu. Sai pra lá. Tô aqui, ó. Vem me pegar agora. Vocês fogem, né? Safados. Ai, pegou meu pé quando eu ia direto. Engatei a primeira, a segunda, a terceira. Quando eu ia engatar a quarta. Ai, pensei que ia me cercar. Aí o safado foi me encostou. Pegou meu pé. Ai, estou rápido. Que isso? Ai, galera. Estou muito rápido. Os aliens enlouqueceram. Olha lá. Ai. Ai, galera. Tá um Deus nos acuda aqui. Ai, mãe, galera. E foi game over. Vou jogar outra partida não, galera. Porque essa foi bem tensa, intensa e eletrizante. Eu costumo jogar duas partidas, mas não vou jogar não. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com as gameplays contínuas que estão em andamento no canal. Tamo junto, galera. E até lá.